Você gosta da solidão? Eu acho que todos nós somos sozinhos. Né? As pessoas mais bem acompanhadas são sozinhas. Solidão é uma condição da vida. Né? Nós todos somos sozinhos dentro da nossa pele. Então nós temos momentos de efusão, nós temos momentos de bom relacionamento, temos o momento do amor, que é uma coisa maravilhosa, em que a gente sai da gente, né? Mas normalmente todos nós somos sozinhos. You are the reason why I'm still hanging on.